7, 12, 30. Jogador não saiu por menos de 5 mil, amor. Agora fica tranquilo que não vai acontecer nada. Só cuidado, viu? Todo mundo já sabe que você é jogador aqui. Cadê? Você não faz o Jorginho. Tchau. Amiga, fiz, ó. Não falei que eu ia fazer, ó. Eu fiz.